Olá, um bom dia para todos os ouvintes que acompanham a nossa emissão. Celebramos hoje o segundo domingo da Páscoa e a Renascença, bem como a Rádio Sim, estão neste momento a emitir em toda a sua rede de emissores para Portugal e através da internet para todo o mundo. Encontramo-nos em direto a partir da Igreja do Bom Jesus de Fão, em Esposende, na Diocese de Braga, e vai presidir esta celebração Dom Francisco Senra Coelho, Bispo Auxiliar desta mesma Diocese. Os cânticos estão sobre a responsabilidade do coro da comunidade, sob a direção de Joana Val. Consigo, ao longo desta celebração, estarão também o Adriano Silva nos comentários à liturgia de hoje e o José Luís Moreira na captação ao vivo. Juntemo-nos, pois, a esta comunidade para assim continuar a anunciar que Cristo vence, que Cristo reina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Senhor, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Invoquemos, irmãos caríssimos, a Deus, nosso Pai, para que este rito de aspersão reavive em nós a graça do batismo, por meio do qual participamos na morte redentora de Cristo, a fim de ressuscitar com Ele para a vida eterna. No início desta celebração, temos o rito da aspersão. O Bispo Auxiliar de Braga, Dom Francisco Senra Coelho, asperge a Assembleia com a água benta, a água do batismo. Com o hissopo na mão, dirige-se aos fiéis aqui reunidos, como que prolongando o anúncio de Cristo ressuscitado, e convidando os cristãos a darem testemunho disso mesmo. Deus Omnipotente nos purifica do pecado
e pela celebração da Eucaristia nos torne dignos de participar na mesa do seu reino. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra. Deus de eterna misericórdia, que reanimais a fé do vosso povo na celebração anual das festas pascais, aumentai em nós os dons da vossa graça para compreendermos melhor as riquezas inesgotáveis do batismo com que fomos purificados, do Espírito em que fomos renovados e do sangue com que fomos redimidos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Escutemos agora a liturgia da palavra deste segundo domingo da Páscoa, que nos apresenta essa comunidade de homens novos que nasce da cruz e da ressurreição de Jesus. Leitura dos Atos dos Apóstolos. A multidão dos que haviam abraçado a fé tinha um só coração e uma só alma. Ninguém chamava seu ao que lhe pertencia, mas tudo entre eles era comum. Os apóstolos davam testemunho da ressurreição do Senhor Jesus com grande poder e gozavam todos de grande simpatia. Não havia entre eles qualquer necessitado, porque todos os que possuíam terras ou casas vendiam-nas e traziam o produto das vendas, que depunham aos pés dos apóstolos. Distribuía-se então a cada um conforme a sua necessidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamai o Senhor, porque Ele é bom. O Seu amor é para sempre. Casa de Israel, é eterna a sua misericórdia. Diga a casa de Arão, é eterna a sua misericórdia. Digam os que temem o Senhor, é eterna a sua misericórdia. Empurraram-me para cair, mas o Senhor me amparou. O Senhor é a minha fortaleza e a minha glória. Foi Ele o meu Salvador. Gritos de júbilo e de vitória nas tendas do justo. A mão do Senhor fez prodígios. Aclamai o Senhor, porque Ele é bom. O Seu amor é para sempre. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se pedra angular. Tudo isto veio do Senhor, é admirável aos nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez, exultemos e cantemos de alegria. Temos agora a segunda leitura que nos recorda os critérios que definem a vida cristã autêntica. Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos,
Quem acredita que Jesus é o Messias, nasce de Deus. E quem ama aquele que gerou, ama também aquele que nasceu dele. Nós sabemos que amamos os filhos de Deus quando amamos a Deus e cumprimos os seus mandamentos. Porque o amor de Deus consiste em guardar os seus mandamentos. E os seus mandamentos não são pesados, porque todo o que nasce de Deus vence o mundo. Esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Quem é o vencedor do mundo, senão aquele que acredita que Jesus é o Filho de Deus? Este é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não só com a água, mas com a água e o sangue. É o Espírito que dá testemunho, porque o Espírito é a verdade. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a Vós, Na tarde daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas as portas da casa onde os discípulos se encontravam com medo dos judeus, veio Jesus, apresentou-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e o lado. Os discípulos ficaram cheios de alegria ao verem o Senhor. Jesus disse-lhes de novo: a paz esteja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. Dito isto, soprou sobre eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Àqueles a quem perdoardes os pecados, ser-lhes-ão perdoados, e àqueles a quem os retiverdes, ser-lhes-ão retidos. Tomé, um dos doze, chamado Dídimo, não estava com eles quando veio Jesus. Disseram-lhe os outros discípulos: vimos o Senhor. Mas ele respondeu-lhes: se não virem nas suas mãos o sinal dos cravos, se não meter o dedo no lugar dos cravos e a mão no seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, estavam os discípulos outra vez em casa e Tomé com eles.
Veio Jesus, estando as portas fechadas, apresentou-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Depois disse a Tomé: põe aqui o teu dedo e vê as minhas mãos. Aproxima a tua mão e mete-a no meu lado. Não sejas incrédulo, mas crente. Tomé respondeu-lhe: meu Senhor e meu Deus. Disse-lhe Jesus: porque me viste, acreditaste. Felizes os que acreditam sem terem visto. Muitos outros milagres fez Jesus na presença dos seus discípulos, que não estão escritos neste livro. Estes, porém, foram escritos para acreditardes que Jesus é o Messias, o Filho de Deus, e para que, acreditando, tenhais a vida em seu nome. Palavra de salvação. Glória a vós, Senhor. Depois da proclamação do Evangelho, temos agora a oportunidade de escutar a homilia de Dom Francisco Senra Coelho, Bispo Auxiliar de Braga. Estimado parco desta histórica Vila de Fão, Senhor Padre José António Andrade, zelosa confraria, briosa comissão de festas, Senhora Vereadora da Cultura, minhas irmãs, meus irmãos. A liturgia deste segundo domingo da Páscoa apresenta-nos a primeira comunidade cristã, a comunidade que nasce da cruz e da ressurreição de Jesus, a primitiva Igreja. Percebemos que desde as origens, os discípulos de Jesus não são aqueles que somente se preocupam em acreditar, mas em testemunhar com suas vidas os frutos da ressurreição. As grandes mudanças operadas em suas existências convertidas como consequência da ressurreição de Cristo. No Evangelho, percebemos que a centralidade do texto não é ocupada por Tomé, mas Jesus vivo e ressuscitado, de facto, é Ele o centro da comunidade cristã. É à volta dele que a Igreja se reúne e se estrutura, e é dele que recebe a vida, que a anima e que lhe permite enfrentar as provas e as perseguições. A partir da ressurreição, a missão dos discípulos de Jesus consiste em revelar a todos os seres humanos o mistério de Jesus. Ele é o Filho de Deus feito homem, que nos amou até ao extremo de por nós dar a vida, com morte de cruz, e ao terceiro dia ressuscitou. Tomé é a voz e o rosto das dúvidas humanas, das nossas dificuldades em acreditar, ver para crer, como muitas vezes dizemos. O grande Papa São Gregório Magno afirmou no século V que a incredulidade de Tomé foi mais útil para nós do que a fé dos discípulos que acreditaram. De facto, nas mãos de Tomé, ávidas de tocar e experimentar, estão também as nossas mãos, que procuram um sinal, uma prova. Tomé, nas suas dificuldades de fé, é irmão gêmeo de cada um de nós. Tomé, nome aramaico, que significa gêmeo, em grego, didymo.
com Tomé percebemos que enquanto não formos abraçados e envolvidos pelo amor de Deus, que nos ama até à dor, não conseguiremos afirmar como resposta a esse seu amor: eu creio, Senhor, meu Senhor e meu Deus. Percebemos pelo Evangelho que o ressuscitado é o mesmo que foi crucificado e esteve morto. Por isso, a ressurreição é a vitória da humanidade. De facto, não há salvação sem humanidade, pois foi a autêntica humanidade de Jesus Cristo que ressuscitou. A segunda leitura que acolhemos, retirada do quinto capítulo da primeira epístola de São João, apresenta a afirmação da verdadeira fé no contexto difícil do século I. Nela é reafirmada esta humanidade de Cristo: o que nasceu, esteve crucificado, morreu e ressuscitou. Jesus é o Filho de Deus que se fez ser humano e morreu como todos os homens. Jesus é aquele em quem se cumprem as promessas de Deus à humanidade. É o ungido, o Messias prometido. É na sua humanidade que somos salvos. A carta de São João recorda aos membros das primeiras comunidades os critérios que definem a autêntica vida cristã. O verdadeiro crente é aquele que adere a este Jesus, o Cristo, à proposta de salvação que, em nome do Pai, Ele nos propõe. Quem vive com Ele vence o mundo. Esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé, diz o apóstolo. A fé de que nos fala o apóstolo não assenta num ato exclusivamente pessoal e individual, mas recebe-se na comunidade. A mesma comunidade que garantiu a Tomé: vimos o Senhor. A fé cristã é comunitária e é sustentada pela Igreja. Não pode ser privatizada. Se é verdade que cada um de nós experimenta e vive a fé de modo irrepetível e único, pois a história de cada ser humano é irrepetível, também é verdade que todos os cristãos participam da mesma fé, a fé que recebemos da comunidade cristã, aquela que nos acolheu e nos gestou na sua unidade com o Espírito Santo. De facto, a Igreja é o útero materno onde Deus gera os seus filhos pelo batismo. A misericórdia e a ternura de Deus revelam-se na possibilidade de Tomé tocar e ser tocado por este Deus. E acontece no seio da comunidade e com a proclamação da comunidade: vimos o Senhor. Jesus mostra-lhes as mãos e o lado, sinais abertos para entrar na intimidade do seu amor, na dádiva infinita do seu perdão. Põe aqui o teu dedo e vê as minhas mãos. Aproxima a tua mão e mete-a no meu lado, e não sejas incrédulo, mas crente. Tomé sente-se adivinhado, lido por dentro, na sua genuína necessidade de ver para crer. Sente-se desvendado e desarmado perante os pormenores de tão grande ternura que lhe dedica o seu Mestre e Senhor. Para sempre ficou gravada no seu coração
a catequese do Senhor. Porque me viste, acreditaste. Felizes os que acreditam sem terem visto. A pequenez de Tomé acolheu a misericórdia e professou perante Jesus, meu Senhor e meu Deus. A comunidade que crê no ressuscitado experimenta a transformação operada pela ressurreição, a mesma transformação que experimentou Tomé. A comunidade de Jerusalém é apresentada por São Lucas na primeira leitura como modelo e ideal a edificar por todas as comunidades cristãs, em todas as latitudes e em todos os tempos. A atenção aos outros e ao bem comum é sinal da ressurreição, identidade da pertença ao Senhor. Levar a humanidade aos horizontes em que Deus a sonhou, para a qual a criou e pela qual deu a vida e ressuscitou. Eis o projeto que a comunidade de Jerusalém nos propõe e para a qual nos convida. Eis o sinal da ressurreição para uma vida nova, onde estão presentes e crescem os critérios de Cristo. Eis o desafio à nossa Arquidiocese Bracarense, neste ano dedicado à fé vivida, na vivência das obras de misericórdia, traduzir para a vida a ressurreição de Cristo no serviço e na dedicação à humanização. A 30 de abril do ano 2000, o Papa São João Paulo II instituiu neste segundo domingo pascal o Dia da Divina Misericórdia. Nas vésperas deste domingo, o Papa Francisco convocou a Igreja para o Jubileu da Misericórdia. O Santo Padre desafiou-nos ontem a mostrar os sinais vivos da presença de Cristo ressuscitado nas nossas comunidades e nas nossas vidas. Sinais da proximidade de Deus, da ternura que Deus deseja oferecer com maior vigor nestes tempos de grandes transformações civilizacionais, sobretudo a quantos estão na tribulação, vivem sozinhos e abandonados. Para Francisco, trata-se de um tempo longo, um ano santo, para sentirmos a presença de Deus, a alegria de ter sido reencontrados por Jesus e de nos darmos conta do calor do seu amor, quando nos carrega aos seus ombros e nos traz de volta à casa do Pai. Neste tempo por excelência cristão, o tempo pascal, pedimos ao Senhor ressuscitado, neste lugar marcado pela fé de tantos séculos, esta Igreja do Bom Jesus de Fão, que nos faça viver as consequências da ressurreição, que todos se encontrem com a diferença da nossa fé, que gera a caridade, com a nossa esperança, que leva à alegria, e com a nossa misericórdia, que espelha o perdão instituído no Evangelho, que sobretudo hoje levamos em nossos corações, neste dia da Divina Misericórdia. Compartilhando a alegria pascal que caracteriza o povo minhoto e sentindo a mão carinhosa, sempre presente, da Senhora da Alegria Pascal, cantemos com o salmista: dai graças ao Senhor porque Ele é bom, porque é eterna a Sua misericórdia. Louvemos o Senhor pela convocatória do Jubileu da Misericórdia,
que ontem o Papa Francisco nos ofereceu em nome de Cristo, bom pastor, que a Mãe da Divina Misericórdia nos ajude a prepararmo-nos para a vivência de tão grande graça. Uma saudação muito especial a todos os ouvintes da emissora católica Rádio Renascença, da TV Esposende, e através desta possibilidade que a tecnologia nos abre, um abraço a todos os que nos acompanham em Portugal e no mundo. Que através de nós, Igreja Bracarense, na vivência comprometida da misericórdia do Senhor, nas obras de caridade, sintam a beleza da humanização. Todos os que sofrem, a solidão, o luto, as limitações do peso da idade, a pobreza material, as limitações e restrições de liberdade, as saudades provocadas pela imigração forçada em diásporas inesperadas, a doença com as suas provações e fragilizações. Aqui, desta Igreja do Bom Jesus de Fão, a todos estendemos a nossa fraterna solidariedade, na certeza que no nosso abraço está o abraço de Cristo, que Ele, em cada rosto, se encontra com o seu próprio amor. Ao limparmos as lágrimas de quem sofre, sabemos que limpamos as suas próprias lágrimas. Quem sofre é carne de Cristo. Que para todos seja dia da divina misericórdia. Escutamos a homilia de Dom Francisco Sanro Coelho, em dia de festa nesta comunidade de Fão, em Esposende. O Bispo Auxiliar de Braga estrutura a sua homilia, tendo presente as primeiras comunidades cristãs e as dúvidas humanas personalizadas em Tomé. Na verdade, é na humanidade de Jesus Cristo que somos salvos. A nossa fé recebe-se na comunidade, a mesma que garantiu a Tomé: vimos o Senhor. De todas as coisas visíveis e invisíveis, creiam só o Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado e não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou com o Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. Tomou a vida a sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio em Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou com os profetas. Creio na Igreja, Luna, Santa Católica e Apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, supliquemos a Jesus ressuscitado que encha dos seus dons a Santa Igreja e dê a paz aos crentes e aos não crentes, dizendo cheios de esperança: Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Para que todos os fiéis da Santa Igreja tenham um só coração e uma só alma e se sintam renovados nesta Páscoa, oremos, irmãos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Para que todos os homens descrentes e ateus despertem para a luz que é Jesus Cristo e com Ele passem da morte para a vida, oremos, irmãos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Para que o Senhor Jesus ressuscitado
Deus expôs os cristãos e aos seus lares a fidelidade, o amor mútuo e o bem-estar. Oremos, irmãos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Para que os cristãos de todas as igrejas alcancem a graça de acreditar sem terem visto e de se encontrarem intimamente com Jesus, oremos, irmãos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Para que a nossa reunião deste domingo encha de dons do céu a comunidade e lhe dê maior cuidado para com os pobres, oremos, irmãos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Senhor Jesus Cristo, que ao aparecer aos discípulos destes a paz e os enviastes a anunciar a palavra e o perdão, fazei que acreditemos sem ter visto para alcançarmos a vida eterna em vosso nome. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Para todos aqueles que acompanham a nossa emissão apenas a partir deste momento, informamos que estamos a transmitir a Eucaristia deste domingo da Páscoa a partir da Igreja do Bom Jesus de Fão, em Esposende, uma celebração que é presidida por Dom Francisco Senra Coelho, um bispo auxiliar de Braga. Para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, as ofertas do vosso povo, de modo que, renovados pela profissão da fé e pelo batismo, mereçamos alcançar os bens da bem-aventurança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever a nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade, neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o Cordeiro de Deus, que tirou o pecado do mundo, morrendo destruiu a morte e ressuscitando restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Jorge e o seu auxiliar Francisco aqui presente, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Por Cristo. Saudai-vos na paz de Cristo. Neste convite à paz de Cristo, neste gesto fraterno, também nós queremos saudar todos aqueles que nos sintonizam, muito em especial os doentes e todos aqueles que sofrem provações. Para todos, a paz de Jesus Cristo. Thank you.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Vivemos o segundo domingo da Páscoa e, conforme já referimos ao longo desta transmissão, encontramos-nos em direto a partir da Igreja do Bom Jesus de Fão, em Esposende, na Diocese de Braga. É esta celebração festiva para esta comunidade, neste Dia do Senhor, preside Dom Francisco Senra Coelho, o Bispo Auxiliar de Braga. E neste momento em que os fiéis se preparam para receber o corpo e o sangue de Jesus Cristo, parece-nos pertinente poder recordar aqui uma ou outra ideia deixada pelo Bispo Auxiliar de Braga na sua homilia de hoje. Dizia-nos ele que a fé não pode ser privatizada. Todos nós somos convidados a viver em comunidade, numa fé ao serviço e dedicação da humanização, num tempo que é atribulado, mas que claramente carece da experiência do encontro com Jesus ressuscitado. A comunidade tem de ser o lugar onde fazemos verdadeiramente a experiência do encontro com Jesus ressuscitado. É nos gestos de amor, de partilha, de serviço, de encontro, de fraternidade, que encontramos Jesus vivo, a transformar e a renovar o mundo. Não é em experiências pessoais, íntimas ou fechadas sobre o nosso próprio egoísmo, que encontramos este Cristo ressuscitado. Mas encontramo-lo no diálogo comunitário, na palavra partilhada, neste pão repartido, no amor que une os irmãos em comunidade de vida. No céu permanece.
Oremos. Concedei, Deus Todo-Poderoso, que a força do sacramento pascal que recebemos permaneça sempre em nossas almas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. E antes de recebermos a bênção final desta celebração, deixar uma palavra de muito obrigado ao Sr. Bispo Auxiliar, Dom Francisco Senra Coelho, por ter acedido ao nosso convite de estar aqui connosco a celebrar esta Eucaristia, dia festivo para toda a Igreja, mas particularmente para esta comunidade da Vila de Fão, ao celebrarmos aqui o Bom Jesus. Bem-haja, Sr. Dom Francisco, pela sua presença e pelas palavras estimulantes que nos deixou. Também um obrigado aos diáconos aqui presentes, também à Comissão de Festas, que tanto trabalha dedicadamente nestes 4 anos para levar sempre este louvor e esta honra ao Bom Jesus e fazendo também da nossa comunidade uma comunidade sempre unida. Bem-haja, caríssima Comissão de Festas. Também obrigado à Confraria do Bom Jesus de Fão, que sempre dedicadamente zela por esta Igreja, por esta grande devoção que os nossos antepassados nos legaram e com tanta dedicação aqui trabalham por esta mesma causa do Bom Jesus. Bem-haja, Confraria do Bom Jesus. Um obrigado também à Senhora Vereadora Engenheira Raquel, nossa conterrânea, mas aqui a representar a Câmara Municipal, também na pessoa dela uma saudação a toda a Câmara Municipal de Esposende e por tudo que também fazem por esta comunidade. Um obrigado à Rádio Renascença por nos ter também hoje se associado e assim permitir que esta devoção do Bom Jesus chegue a mais partes do nosso país e do mundo inteiro. E também à TV Esposende por se ter associado a esta festa. E a todos vós, caríssimos cristãos, não só desta comunidade da Vila de Fão, como também de outras comunidades aqui presentes, bem-haja, e que o Bom Jesus sempre nos continue a fortalecer nesta comunhão, formando uma comunidade mais viva, mais unida. Recordo apenas que as festas continuam, hoje também com um momento cultural, recreativo, e depois amanhã de manhã, às 9 horas, saindo da Igreja Matriz, iremos fazer a nossa procissão aos doentes, levando o Santíssimo Sacramento na Eucaristia àqueles doentes que já não podem sair de casa. E por volta das 11:30, aqui nesta mesma Igreja de Bom Jesus, celebramos a Eucaristia também solene. Um bom domingo para todos e agora acolhamos a bênção solene. Com a maior alegria, invoco a bênção do Senhor para todos, de um modo especial para os doentes, nesta tradição tão humanizadora de levar Cristo amanhã aos doentes. Estamos a viver em cheio o ano pastoral nesta arquidiocese, nas obras de misericórdia, ir ao encontro do doente, que o saibamos fazer e encontrarmos com ele, e nele com Cristo, porque o doente é lugar de Deus para nós. Desde já, para todos eles, a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Neste dia solene da Páscoa, Deus Todo-Poderoso vos dê a sua bênção e em sua misericórdia vos guarde de todo o pecado. Amém. Deus, que pela ressurreição do seu Filho unigênito vos renovou para a vida eterna, vos conceda a glória da imortalidade. Amém. A vós que, terminados os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, Deus vos conceda a graça de chegar um dia às alegrias da Páscoa eterna. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia.
A Renascença e a Rádio Sim a emitirem em toda a sua rede de emissores para Portugal e através da internet para todo o mundo, transmitiram diretamente a partir da Igreja do Bom Jesus de Fão, em Esposende, na Diocese de Braga, a Eucaristia deste segundo domingo da Páscoa. Presidiu esta celebração Dom Francisco Senra Coelho, Bispo Auxiliar desta Diocese. Os comentários foram da responsabilidade de Adriano Silva e a captação ao vivo do José Luís Moreira. Toda a equipa que hoje esteve consigo despede-se, desejando-lhe um bom domingo e uma boa semana, se Deus quiser. E foi assim a transmissão da Esposende Serviços TV, ou TV Esposende, para todo o mundo, a quem desde já damos um forte abraço, desde o Senhor Bom Jesus de Fão, que este ano, este fim de semana, tem a sua festa. Foi um prazer estar na sua companhia e também nunca é demais agradecer a todos aqueles que nos acompanharam, especialmente àqueles que tornaram possível esta transmissão. O padre José António, o parco da Vila de Fão, também à confraria e muito especialmente aos colegas e à Rádio Renascença por as facilidades também que nos concederam e, neste caso, também aos comentários que foram proporcionados por Adriano Silva. A todos, um bom domingo e até ao próximo domingo, em mais uma transmissão direta da Missa Dominical. Um abraço, foi um prazer estar na sua companhia. António Ferreira na apresentação, a comentar também esta parte final, e Daniel Almeida e Hugo Viana. Um grande abraço e até uma próxima oportunidade.